Criem vergonha na cara e vão estudar história. Vocês não sabem de nada. A Bíblia de vocês é mutilada. Vocês não passam de uma seita de lobos que atacam ovelhas. Quando Jesus subiu aos céus, não deixou uma igreja, deixou uma igreja, e não a Bíblia, seus bibliólatras. Carinhoso, né? Algum atendente me encaminhou, e aí eu preparei uma resposta para ele. Gastei um tempo preparando a resposta. Comecei assim: olá, Guilherme, muito obrigado por seu e-mail. Ficamos contentes em saber que você assiste a Novo Tempo. Você fala que nós estamos falando mal do Santo Padre. Eu acho que você não está acompanhando os noticiários. Porque o próprio Papa Francisco, quando foi nomeado, eleito, ele disse ser um pecador. E até pediu à igreja que orasse por ele. Então ele não é santo, segundo você está dizendo. Ele disse ser pecador e pediu oração. Você diz também que nós não estudamos história. Eu queria dizer para você que a Igreja Adventista, ela segue a linha de interpretação profética chamada historicista, aonde nós estudamos a profecia aliado com a história. A gente entende que a história é o palco da atuação divina. E a profecia se cumpre ao longo da história. Você diz também que a nossa Bíblia é mutilada. Eu não acho que a nossa seja mutilada. É a sua que tem livro demais. Porque a nossa tem 66, a de vocês tem 73. Então tem livros a mais. Você fala também que nós não passamos de uma seita. Bom, não se esqueça, quando surgiu o cristianismo, eles eram uma seita chamada Os do Caminho. Não critique seitas, cuidado, se você acha que nós somos. Mas nós não somos uma seita. Nós somos uma igreja protestante, tradicional, reconhecida mundialmente como uma igreja assim. Você diz também que Jesus não deixou uma igreja, e não a Bíblia. Pelo contrário. Eu acho que Jesus deixou um povo que seguiria a Bíblia. E esse povo é a sua igreja. Agora, se você acha que nós somos bibliólatras, nisso você está certo. A gente ama esse livro. Enviei o e-mail. Esperei um tempo por uma resposta. Passou uma semana, duas semanas, veio a resposta. Por que você não evangeliza? Só sabe meter a boca na igreja de Cristo? Isso é repugnante, me desculpe. Só três linhas? Eu escrevi uma página para ele e ele me responde com três linhas. Perceba uma coisa. A mensagem adventista, ela não é popular. E ela também não é politicamente correta. Nós temos uma mensagem específica para esse momento da história. E a nossa mensagem não é popular e não é politicamente correta. É a mensagem de Deus. É o que Deus diz em sua palavra. Essa é a nossa mensagem. A nossa igreja sempre teve uma preocupação muito grande em não se afastar da Bíblia. E desde 1872, quando foi publicado na nossa revista um artigo chamado Sinopse de Nossa Fé, a igreja tem procurado sistematizar aquilo que ela crê. Lá no início, em 1872, foram pontuados 25 crenças fundamentais. Quando chegamos em 1889, a igreja começou a escrever o yearbook, esse livro do ano, com informações sobre a igreja, sobre quem servia a igreja, e lá apareceu um resumo de nossa crença, 28 pontos. Em 1831, o yearbook passou por uma revisão, e então ficaram 22 pontos. Em 1980, a igreja enfrentou uma grande crise teológica, principalmente
por parte de Desmond Ford, um dos professores de teologia da igreja. O tema do santuário foi criticado, a nossa doutrina foi criticada, e a igreja teve que se reunir para responder essas críticas. E como resultado dessa resposta que foi feita a esse professor, nasceu o livro Nisto Cremos. E em 2005, na Assembleia Mundial de St. Louis, a igreja votou a 28ª doutrina. Então, no que creem os adventistas? Nós cremos em 28 pontos bíblicos, que nós chamamos de crenças fundamentais.